barco Massif conquistou o título da classe Ultime na Transat Jacques Vabre, a maior regata transatlântica do mundo, disputada entre a França e o Brasil. O trimarã, com mastro de 30 metros, completou o percurso de 10 mil quilômetros até Itajaí, em Santa Catarina, em 12 dias, 17 horas e 29 minutos. Oh, não! O barco é da dupla François Gabart e Pascal Bidegorry. Participaram da disputa 42 barcos. A largada foi em Le Havre. Gabart disse que a regata foi bem difícil e nos últimos dias se tornou mais cansativa porque quebrou o piloto automático. Eles tiveram de ficar no leme o tempo todo. Ao melhor estilo francês, a vitória foi comemorada com champanhe.